Ouvindo um ruído metálico? Sua corrente de comando pode estar falhando, mas um único erro de manutenção pode anular sua garantia. A borra causada pela má manutenção do óleo deixa as correntes frouxas. Os peritos de seguro procuram ativamente por isso para negar sinistros. Somos especialistas em reivindicações de garantia. Vamos olhar dentro para ver exatamente como a má lubrificação destrói o seu motor. Muitos veículos usam uma corrente de comando no motor para sincronizar. Agende sua sessão gratuita de estratégia de garantia. Muitos veículos usam uma corrente de comando no motor para sincronizar a rotação do virabrequim na parte inferior do motor com os eixos de comando de válvulas na parte superior do motor. O óleo do motor pressurizado força o tensionador da corrente de comando a empurrar a corrente e mantê-la esticada quando o motor está funcionando. É importante manter o sistema de óleo limpo, realizando manutenção regular com o óleo correto para evitar o acúmulo de borra nas passagens de óleo. O acúmulo de borra pode resultar na redução da pressão do óleo, o que, por sua vez, pode deixar a corrente de comando frouxa. Uma corrente frouxa reduzirá a eficiência do motor, aumentará o consumo de combustível e reduzirá a potência do motor. A má lubrificação também pode fazer com que as correntes de comando fiquem esticadas ou alongadas, onde os orifícios nos elos se tornam maiores. Uma corrente de comando frouxa ou alongada fará com que as válvulas abram e fechem no momento errado, o que causa explosões fracas como resultado da mistura incorreta de combustível e ar. Isso resulta em potência reduzida e aumento no consumo de combustível. Uma corrente de comando frouxa ou alongada frequentemente faz um ruído metálico na parte frontal do motor, à medida que a corrente bate contra a tampa de distribuição. Com o tempo, esse ruído resulta em danos à tampa e à corrente, podendo resultar no rompimento da corrente. Uma corrente que se rompe enquanto o motor está funcionando pode fazer com que os pistões atinjam as válvulas que ficaram presas na posição aberta, causando grandes danos ao motor. Ao substituir uma corrente de comando alongada, as guias e o tensionador da corrente também devem ser substituídos para manter o motor funcionando de forma confiável e eficiente.